Non vedete che
Ó, eu dei uma garrafa da Ibirapuera Park. Tipo uma amiga, tudo aí, mano. Parece uma loucura com o meu matinho. Tá pia 10 casos para humilhar as pessoas. Primeiro, a Timar não briga com o Real Madrid. Mas é melhor do que uma calça. Mas o Vila Lobos é louco. Mas acho que tem que pegar aquela fila, mano. Vamos, gente, que aí a gente vai dar uma volta lá. Ah, o banheiro é ali? É. Vamos ver, tchau.
Proveta, aproveita, aceita, café. Ai, que pega minha canela. Ai, dói. Lobe certo aí. E dói. Lobe certo. Olha só domingueiro, hein? Tá bom aí. Ah, tá. Ó, olha aí.
Thank you.
Pastoria? Eu acho que o Paulo fez a porra também. Tá. Tá curioso. Correndo. R$100 no shopping. Shopping. Brincando aqui. Quando puxar meu sai logo o RS. O meu sai logo o RS. O registro funcional, pra mim. Quando puxa o meu CPF, sai logo o RS. Quando ele olha assim, ele fala assim. Deve estar arrumado.
Ele foi igual o pátio de Israel. Calma, Bia! Não sabe o que é mais caro. Menina, só uma foto. Oi, Bia! Olha aqui, o Davi, olha lá! Davi, olha lá! Vai, fica aí, gente. Aí zoaram assim, olha o que, que dá deixar o estagiário no comando. Porque numa das publicações vai escrever aí tudo, escreveu mais forte. Claro,
Thank you.
Deu uma volta? Não. Não, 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 não. Não,